Obrigada. Ana, amor, não estejas zangada. Sabes que te amo mais do que tudo, mais do que qualquer estrada. Liga-me logo que puderes. Eu amo-te. Beijinho. E conduz devagar. Dinas! Bom dia, seu doutor engenheiro! Bom dia, senhor engenheiro! Bom dia, meu engenheiro! Bom dia! Não, Zé, para onde é que vai? Não! Bom dia, Maria Madalena! Bom dia, Pedro! O Vítor já acordou? As obras de Santa Engrácia. Até já. Bom dia. Oh, bom dia. Bom dia, senhor engenheiro. Bom dia. Bom dia. Ali o engenheiro é aquele homem às direitas. Olha para a gente olhos nos olhos. Esse que não tem nada a esconder. Há piores lá, isso há. Pessoal, café. Cafézinho. A concha chega amanhã. A concha. A concha? A espanhola! Obrigado, João. A concha. Mal a concha chega, peço um casamento. Mal a conheces. Ora, aí está. A concha não me conhece suficientemente bem para dizer que não. Olha lá, e tu e a Ana, quando é que se casam? A Ana conhece-me bem demais para dizer que sim. E vamos agora ouvir a opinião de Vítor Silva. Guardião das florestas e o solteirão mais pretendido de Águas Altas. E único, caraças! Já estou farto de tanta tampa! Peraí, tu não vais pôr isso no site, pois não? Não, antes da barragem a aldeia era muito maior. Era. Este vale todo até à torre. Aqui por baixo passava a ponte. E ali adiante era a escola. Enfim, há águas passadas. Águas Altas! Cá nasci, cá hei de morrer. Nem é um mau sítio para se viver, não, senhor? Boa gente. Os vizinhos dão-se todos bem. Bom, quer dizer, há aí alguns... Cala-te boca. A sua bênção, Padre Felicidade. Que Deus te abençoe, Maria Madalena. Bom dia, Pedro. Águas Altas, é? É uma terra que dá gosto de ver. É pena que não venha cá ninguém. Devia ter um site na internet. Um quê? É uma perda de tempo e dinheiro. Águas Altas nem sequer vêm no mapa. Que o diabo perdeu as botas antes de cá chegar. A gente não precisa de um website para nada. A gente precisa é de uma aldeia toda nova. Para Águas Altas, a estrada significa um novo começo. Uma nova estrada, novas parcerias, melhores oportunidades, mudança, grandes mudanças. Vais ver que por onde já estamos a acelerar na estrada nova. Na minha estrada. Depois voltas para Lisboa, nunca mais te pomos a vista em cima. Pedro Afonso,
O homem que veio para Águas Altas construir a estrada que nos ligará ao mundo! Ai, porra! Que Deus esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Quis a vontade do Senhor que a estrada nos não fosse concedida. Respeitemos a sua infinita sabedoria e invoquemos a sua misericórdia. Miraculosa Maria do Céu, sob o teu manto tecido de luz. Tu fizeste o possível e o impossível, Osvaldo. Se não foi deste, a próxima será, né? É. Deixa lá, homem. A culpa não foi tua. A culpa é toda ali do Osvaldo. Presidente da junta, como Deus manda, e a estrada já estava mais que feita. Que culpa é que ele tem? A culpa não é tua, pois não? Ah, minha também não é. Então é dele. Pedro. O que é que sou a melhor? Adjunto de Planeamento Rodoviário ou Assistente Regional de Transportes? O que é isso? Fernando, para que é isso? Então, sem estrada, tenho que fazer à vida. Descansa que ainda vai haver estrada. Estrada, ponte, túnel. Em que eu tenha de passar cá o resto da minha vida. Com licença. Uma carta para o senhor engenheiro. É arrestado. Passa-me aí as chaves do Jeep. Estás a ouvir? Não. Alberto. Estás casada? Não. Sociedade de Advogados, Barradas e Associados. Lisboa, Madrid. E agora quem é que me assina o papel? 500 mil euros. Site da aldeia, 500 mil euros. Já não era sem tempo, seu Zé. Bom dia, engenheiro. Vamos já para aí.
por estas fechas, el año que viene, Aguas Altas será el número uno en España y Portugal. Es una campaña fabulosa. Tan modesta como siempre. La modestia no sirve para nada. Elena, dentro de un año tu división ya no existirá. La decisión va a ser anunciada en el próximo Consejo de Administración. ¿Quieres decir que tengo que darme prisa? Si la campaña es un éxito... Pues tendrá que ser un éxito tremendo. No, un éxito como nunca han tenido ellos. Quiero ver si después todavía tienen el valor de cerrar la división. Quiero que lo volvamos a intentar. Vicente, entre nosotros no funciona. Hace falta que pasemos más tiempo juntos. Ese es el problema. Que ninguno de los dos tiene tiempo. Carmen. ¿Quieres que llame a Aguas Altas? No te preocupes, ya me ocupo yo. Ana, amor. Liga-me assim que puderes, preciso mesmo falar contigo. É urgente, vá. Beijo. Recebeu uma carta registada. O Joaquim diz que ele ficou branco como a cala e saiu disparado do jipe. Oh, mulher, mas tu não estás a perceber? Ana deixou. Ai, deixou, que eu bem percebi. Mas para isso não é preciso carta nenhuma. Então é porque morreu alguém. Credo. Quem terá sido? Espera lá. É isso, uma herança. O Joaquim diz que a carta veio dos advogados. E porquê que tu não começaste logo por aí? Se é uma herança, tens que pedir aumento. Serve a presente para comunicar a Vossa Excelência que, tendo registado o sítio internet em nome da Acessão Águas Altas, o engenheiro Pedro Afonso é intimado a cessar de imediato a utilização da marca internacionalmente registada Águas Altas. Em cumprimento do acima exposto, levará ao pedido judicial de uma indemnização de perdas e danos no montante de 500 mil euros. 500 mil euros. Estes tipos não brigam em serviço. E então? Não há nada que eu possa fazer? Creí que havíamos quedado em não enviar a carta. Ladrina no pacta con abusos. Rita, Aguas Altas es el nombre del pueblo. Aguas Altas es una marca registrada en nuestro nombre. No te preocupes, será nuestra. ¿Crees que van a ceder así, tan fácilmente? Si tu carta no ha empeorado las cosas. Vai, Amarguinha. Ah, coitado do engenheiro. Gosta sempre de perder alguém. Se alguém tem que morrer, ao menos que deixe herança. Qual herança, Coqui? O engenheiro ia com cara de poucos amigos. É mais um bagaço. Ele anda, mas é metido em sarilhos. Querem ver que ele matou alguém? Dona Clara, se ele tivesse matado alguém, mandava a polícia, não mandava uma carta. Estou-vos a dizer, há uma herança. E a Luísa vai ser aumentada. É mais um bagaço, Osvaldo. Ele tem, mas é um filho bastardo. Um filho bastardo? O Pedrinho. Não se acredita. A mim nunca me enganou ele, com aqueles olhinhos de carneiro mal morto. Comigo tem sido sempre bem educado. Faz todo o sentido. A Luísa diz que viu a Ana a fugir de casa dele como o diabo da cruz. Eu não acredito nisso nem só um bocadinho. Essa é que é a tua fraqueza, Maria. Tu fez o bem onde ele não existe. E que mal tem isso?
O mundo não é assim, mulher de Deus. Bom, está decidido. Fecho o site. Não podes. Abriste-o em nome da Associação de Águas Altas, só a Associação pode fechar. A aldeia quer lá saber do site. Melhor. Convocas uma Assembleia Geral. Ninguém aparece. Votas sozinho. Já está. 1-0. Acabaram-se os teus problemas. Grandes novidades, é? É alguma coisa que eu não saiba? O engenheiro Pedro está rico. Zé do Peixe ouviu falar ao telefone. Parece que vendeu o site da aldeia por 500 mil euros. O engenheiro vendeu o nosso site por 500 mil euros? Eu não te disse, Clara, que o Pedrinho não tinha um filho bastardo? Amor, porquê que não me ligas? Uf, estou metido numa alhada de todo o tamanho. Nem imaginas. Só visto. Estou a morrer de saudades tuas. Beijinho. Relaxa, pá. Podias barrar todo nu em cima da torre que ninguém aparecia. Traga-me um café, Osvaldo, se faz favor. Sr. Engenheiro, seu cafezinho. Então, Osvaldo. Thank you.
não estou em casa a descansar, estou na floresta a trabalhar. Deixa mensagem. Algum problema? ¿A ti qué te parece? Sentem-se, vamos começar. Silêncio. Você não tenha aparecido, ainda se arriscava a passar aqui a noite sozinha. Ainda por cima tenho que lhe agradecer, é? Se usa das flores. Vamos lá saber. Quem é que lhe deu autorização para vender o nosso site? Eu não vendi nada. Há uma empresa em Espanha, a Drinam, que nos exige uma indemnização de 500 mil euros se não fecharmos o site. Querem pagar? Irmãos! Estamos na casa do senhor. Mas vocês não veem que esta é a nossa grande oportunidade de aparecer no mapa? Acompanhem. Águas Altas, capital do plano tecnológico. Mas quem são os espanhóis para mandarem fechar o nosso site? Onde é que está o nosso orgulho? O orgulho não é para aqui chamado. E quem semeia ventos, colhe tempestades. Isto com advogados é tempestade da grossa, de certeza. Uma espanhola. Não há mulheres bonitas aqui? Já alguma vez viveu numa aldeia? Nasci, cresci e vivi toda a minha vida em Madrid. Eu em miúdo era gordo. Muito gordo. Chamavam-me Vitor. Como é que eu me posso casar com uma rapariga que me chama Vitor? Vitordo. Gosto. Aberto! Então, não se esquecer da indemnização. A Clara tem toda a razão. Eu cá não pago nem um tostãozinho. Era o que faltava. Olha, o que eu quero é um telhado novo na minha casa. Silêncio! Silêncio! Meus queridos amigos, há que olhar para o reverso da medalha. Se a Drinan nos ameaça com uma indemnização de 500 mil euros, significa que o nosso site vale pelo menos 500 mil euros. Se a Drinan quer o nosso site, que o pague. Ah, então, pague-se. Não se preocupe, Helena. Com o meu voto e do Pedro são 2-0. E o site é vosso. Inácio. Fechado. Aberto. Decida, Tom. Aberto ou fechado? Já tem que ser. Que seja aberto. Por enquanto. Aí está. Águas Altas. Podemos mudar o nome do site para águasaltas.pt. PT de Portugal. A nossa aldeia maior de Portugal!
Silêncio. Luísa, aberto ou fechado? Nós ambos os dois queremos fechado. Luísa, cada pessoa seu voto. Eu quero fechado. E o Mário também. Mário, estás de acordo? Aberto, porra! Os espanhóis invadiram-nos em 1580, não se lembram? Agora querem voltar e começam com o nosso site. Mário. Chegou a vez do engenheiro Pedro. Esse senhor engenheiro aí não pode votar. Ele não é cada tempo. Mas com certeza. Não posso votar. Vim para cá morar há mais de um ano. Tenho feito tudo para vos conseguir a estrada. E ainda me vêm dizer que não posso votar. Pois não. Como é que é, senhor padre? Todos os residentes maiores de 18 anos têm direito de voto. Venham para aqui. Então, engenheiro, aberto ou fechado? Sou o Vitor Rajou. É melhor fechado. Ainda posso votar? Estás no teu direito. Queres o site aberto ou fechado? Aberto. Na minha dupla qualidade de presidente da Junta e da Associação de Águas Altas, declaro aprovada. Por 25 votos a favor, 14 contra e 0 abstenções, a decisão de manter o site aberto. Vai ver que se vai sentir bem aqui, Concha. Concha? Pedro! Sim, 14. Podia ter sido bem pior. É um desastre. Necessito recuperar a site como seja. Não, vais ver que as pessoas vão mudar de opinião assim que compreenderem a situação. Nós somos gente sensata. Qualquiera lo diria. Pedro! Pedro! Continuo sendo Concha. A aldeia matava-nos se soubesse a verdade. Hola. ¿Me puedo dar una ducha? Sí, sí. Sí. Acorda-me se os espanhóis invadirem. Luísa. Votaste aberto por minha causa.
para a maioria das pessoas pensar que estavas do lado delas. Uhum. Afirmativo. E agora vais convencê-las a fechar o site. Pedro, como votei com eles, ninguém desconfia. Só visto. Contado não se acredita. Abre! Arrebenta a porta, mulher! Concha. Bem-vinda a Águas Altas. Desta vez, Vítor, caiu-te uma estrela do céu. Vítor, disse alguma coisa que não devia, Concha. Pedro, eu não sou a Concha. Chamo-me Helena Ledo. Baño da Drina. Estou aqui para recuperar o site. Fora daqui! Obrigado pelo abrigo. Era para ti, para a Concha, não era para a Helena. Para a aldeia, a Helena é a Concha. O que foi agora? Estou a imaginar o que é que a Leia pensará de nós os três a dormir aqui. Meus irmãos, viver em harmonia com os nossos irmãos em Cristo, abrir o nosso coração ao próximo e partilhar com ele as nossas alegrias, bem como as nossas desventuras. O Senhor nos ensinou: ama o teu próximo como a ti mesmo. Eis o mais importante dos mandamentos. Talvez alguns de entre vós não estejam de acordo. Mas o site da aldeia pode transformar-se num símbolo da nossa crença. Se Jesus fosse vivo, ele teria um site na internet. Se Jesus fosse vivo, não queria cá essa coisa do site. Isso só vai fazer mal à nossa terra. Onde uns só veem problemas, outros reconhecem a mão de Deus. Não foi Jesus Cristo que transformou água em vinho. Mas não foi para o vender, nem sequer para o beber. Que Deus nos ilumine na sua infinita sabedoria. Só Ele nos pode guiar. Bom dia. Esse roupão é meu. Bom dia, Vitor. Bom dia.
comigo e com a minha tia só ficou a faltar 4 votos. Tenho a certeza que se convencermos o padre, ele convence os demais. Uhum. Boa sorte para o padre Felicidade. Cala-te, homem de pouco café. eu fiquei de me encontrar com o padre Felicidade ainda hoje. Posso ir contigo? Às 11h30 na igreja, pode ser? Ok? Sim. Sim? Pedro, tu trata bem da minha noiva, ouviste? Aposto que quiserem, como não conseguem. O Vítor acha que sim. O Vítor também achava que a concha vinha no comboio. Não nos queres mesmo ajudar? Não és da Drinam. Pede ajuda aos teus advogados. Vamos ao Chico ver um copo. Oh, Chico, isso é para o lado só oposto. No vendido Osvaldo não volta por um pé, nem morto. O Osvaldo lutou tal qual nós. Mas pelas más razões. Ele devia ter ficado lá pelos Brasis. Vá, salta para aí. Sabes que o Fernando disse-me que eu, com a internet, até posso expandir o meu negócio. Oh, Clara, os teus clientes vivem aqui mesmo ao lado. Porquê é que eu me comprar na internet? O que é que tu sabes da internet, Maria? O suficiente para saber que não devemos vender o site. A Concha parece boa moça. Fala português e tudo. Eu só espero que o Vítor tenha unhas para tanto. O meu Vítor tem unhas para isso e para muito mais. Não achas estranho os três a dormirem juntos debaixo do mesmo telhado? Ah, mulher, há 50 anos que aturas as tuas coscovilhices. Mas agora digo, chega, basta. Deixa-os lá gozar a vida. Toma lá isto. Mais isto. Mais isto. Mais isto. Fica com tudo. Os teus preços são uma roubalheira. Eu só gostava de saber onde é que tu vais comprar mais barato. Na internet. Vitor! Vitor! Nem penso que vou ajudar a Helena. Minha decisão é irreversível. Ontem à noite, a população de uma remota aldeia portuguesa declarou corajosamente guerra contra uma grande multinacional em defesa do seu site na internet. Os habitantes de Águas Altas juraram lutar até à morte e para além dela. É demais. Não, sério. Chumbou uma estrada, Ana, deixa-me. E agora arrisco-me a passar o resto da vida a lutar por uma coisa de que nem sequer tenho culpa. Espera aí. A Ana deixou-te. Afinal, não sou só eu que tenho problemas com as mulheres. Avó, como é que o jornal soube disso? Nosso enviado especial, Fernando Oliveira. Tempo! Estás doido ou quê? Pedro, eu sou um mero mensageiro do progresso. Pedro! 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 Pedro!
Por onde é que eu começo? Se fores com a Helena ou o Padre Felicidade, eu trato o pessoal da floresta. Seja. Obrigado, Pedro. És um gajo porrer. Entre. Dá licença, seu padre. Entra, Vítor. Olá, Concha. Olá. O santo sacramento do matrimónio é sagrado. Duas pessoas unem-se perante Deus para sempre. Meu filho, encaras... O Vítor encara com seriedade os votos do matrimónio? Sim, padre. Tenho a certeza que se o Vítor aqui estivesse, responderia que sim. Que Deus me perdoe. Eu bem quero ajudar o Vítor. Mas eu a tanto não chego. Padre Felicidade, não acha melhor fechar o site para bem espiritual da aldeia? Foi Deus Todo-Poderoso que nos enviou o site. Só Ele nos pode voltar a tirá-lo. Se o Vítor quiser casar, que venha ver-me em pessoa. Tenías que poner al padre en nuestra contra. Ninguém me disse ao que vinha. Es mejor que Víctor y yo hagamos lo que quiera. Tenho de ser eu a resolver isto. Así no vais longe. Fazes melhor, é? Não é difícil. A ver, vamos. Não me admira que a Ana te tenha deixado. Oswaldo, então, temos de fechar o site. Nunca na vida a Drinam nos vai pagar 500 mil euros. Ah, pois claro que não. Águas altas em guerra por site na internet. Depois disto, o site vale pelo menos 800 mil euros, se não mesmo 1 milhão. Pedrinho, já enchi o cesto. Como é que eu faço agora? Está muito pior do que eu pensava. Muito pior. Nunca é tarde para aprender. A menos de 1 mês para as eleições legislativas e quando as sondagens apontam para um empate técnico entre os 2 maiores partidos, o primeiro-ministro António Guerra vai estar em direto connosco para uma grande entrevista. A não perder, aqui na sua televisão. Banco, casino, transporte de valor... Olá, ligou para Naus. Não estou, mas vou estar por esta mensagem. Obrigada. Helena, convenceram o padre? A casar-me contigo? Não. Adiós. Helena, eu não tive coragem. Seria mentir perante Deus. O pessoal da floresta diz que não. Quer dinheiro. Achas que 100 mil euros chegam para recuperar o site? Corto na publicidade. Estás a pensar subornar a aldeia? Não há outro remédio. Estou aqui na loja.
Luísa. O Pedro quis que fosse a primeira pessoa a saber. A Drinam está disposta a pagar 100 mil euros se fecharmos o site. Eu e a minha tia já concordámos. Se o Mário mudar de opinião, já só ficam a faltar mais 3 pessoas. 100 mil euros? Aham. 2.500 por pessoa. 2.500... Tá, acaba aqui isto. Que eu vou já tratar do Mário. Oh, Luísa, mas como é que eu faço isto? Então, filho, esticas o papel, metes o lápis, apertas, apertas, atas. Pronto, está feito, não tem problema nenhum. A concha ajuda-te. Vai ver como a nossa festa vai ser bonita. Obrigada. Como é que eu faço isto? Pones un lápiz, enrollas, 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 una cuerda y ya está. Mário, a Dirnam paga 2.500 euros por pessoa. Agora faz a conta, nós somos dois, são 5 mil euros. Trair o meu país por dinheiro? Nunca! Oh, homem, mas nós precisamos de um telhado novo. Não tarda nada, chove-nos dentro de casa. Onde é que tu vais, Mário? Buscar um pijama, vou para a casa da minha mãe. Para a casa da tua mãe? Oh, desgraçado! Oh, homem, volta aqui! O que é que vou dizer? Mário! Oh, Mário! É. E. Em. Águas altas, todos bem. Oh, Osvaldo, ajuda aqui. Opa, deixa que eu faça. Pegas o rato, estás a ver? Quando muda ali, olha, aí apertas. Pronto. Pequenos mas rijos. Que palhaçada. Lá no Chico fartaram-se rir à nossa custa. O último a rir é o que ri melhor. Mas, Joaquim, o que é que pensas disto? Olha, para que mandar cartas? Esta coisa do e-mail é rápido que se farta. Dona Clara, com o dinheiro do site, podíamos fazer um lobby para a estada. Eu cá, a minha parte é para comprar uma arca nova. O dinheiro é para a aldeia, não é para ti. É para os habitantes da aldeia. E eu sou das mais antigas. Oh, Osvaldo, o dinheiro é para a aldeia ou para as pessoas? Não ficou decidido. A dignidade da nossa aldeia não tem preço. A aldeia, sempre a aldeia. Eu estou farta desta aldeia. É, por este andar ainda temos, mas é festa estragada. Vá, diz lá o que é que tens para me dizer. A concha telefonou-me a pedir desculpa. Qual delas? A falsa ou a verdadeira? Pedro, antes namorava com qualquer uma. Tanto fazia. Com a concha é diferente. Eu quero saber porque é que gosto dela. A concha põe o açúcar na colher antes de o pôr no café. As palavras cruzadas, a tinta e não a lápis. E descobriste isso tudo num fim de semana com ela em Badajoz. Tu deves ter milhões de razões para gostar da Ana. Mais. Como está? Seja bem-vindo. Apresento-lhe o meu assessor, o Dr. Rui Tadeu. Muito prazer. Igualmente. Vamos sentar? Desde já aproveito para agradecer a sua disponibilidade. Sim, eu que lhe agradeço.
¿Por qué tienes esa cara? Porque somos inimigos. Vocês os dois querem a mesma coisa. Aí é que tu tens ganas. Helena quer o que quer, eu quero o que eu quero. E só Deus sabe o que a gente cada aldeia quer. Pedro! Pedro, já começou! É esse tipo de resposta enérgica e imediata que os portugueses esperam de nós. Senhor Primeiro-Ministro, faltam 3 semanas para as eleições e as sondagens anteveem um empate entre o seu partido e a oposição. Está preocupado? Não, de todo. Eu sinto da parte dos portugueses uma enorme confiança neste governo. Não é o que diz a oposição. A oposição fala, nós agimos. Os portugueses sabem ver a diferença. Eu peço desculpa, mas interrompemos esta conversa para uma notícia de última hora. Uma pequena aldeia do interior de Portugal, Águas Altas, foi processada pela multinacional Drinam, que exige o fecho do site da internet da aldeia ou o pagamento de uma indemnização de 500 mil euros. Tudo porque o nome da aldeia com mais de 8 séculos de existência é igual ao de uma marca registada da Drinam. A água mineral Águas Altas, que será relançada no mercado ibérico. Senhor Primeiro-Ministro, qual é a posição do seu governo em relação a esta ameaça à soberania nacional? Estamos a trabalhar em cooperação estreita com a aldeia para se encontrar uma... Estamos tramados. Direta. Rodidos. Efetiva para o problema. A soberania nacional é um... Aparecemos na televisão. Somos famosos. É um comportamento que eu possa pôr em risco. Continuaremos depois de um breve intervalo. Não saia do seu lugar. Saímos do ar. Rui, abafa isto depressa antes que rebente nas nossas mãos. Fique descansado. Olha, pessoalmente, há Águas Altas. Era Ana. Muito obrigada pela boleia, Joaquim. De nada. Águas Altas salió ayer en el telediario. Aquí se está viviendo un caos. Vale, haré todo lo que pueda. No,
Conta de cada vez, por favor. Eu não tenho nenhuma ideia de como vou acabar tudo isto. Diga. Tem algum apoio internacional? O apoio internacional à nossa causa tem superado todas as nossas expectativas. O que só vem provar que a geografia não condiciona o destino do povo. Sabem? Olá, engenheiro. A inovação e a criatividade são a chave do progresso. Com licença. O site é nosso! O site é nosso! Unidos, venceremos! Unidos, obtivemos o site! A posição do governo face a esta situação. Para mais informações, vão a www. Gostas? Que merda é essa do apoio internacional, Fernando? Um bocado de imaginação não faz mal a ninguém. Vicente. Rita va a hacer unas declaraciones para la televisión portuguesa. ¿Cómo? Vicente. Vicente, no puedes dejarla hacer eso. Bueno, ya la conoces. Ya sabes cómo se pone cuando se le mete algo en la cabeza. Pues haz lo que sea preciso. ¿Me escuchas? Engenheiro Pedro Afonso. Rui Tadeu. Assessor do Primeiro-Ministro. Estou? Sabe que nós recebemos aqui um mail sobre o que está a passar em... Não, ainda não foi tomada nenhuma posição oficial. Suspenso, eu? O senhor devia ter dado conhecimento superior da carta da Drinam. Águas altas fica no cu do mundo. Disseram o mesmo das Malvinas. Exatamente. E a ilha de Peregril? Quase que levou à guerra entre Espanha e Marrocos. Estou aqui para salvar o site. Também para garantir que Águas Altas se mantenham um buraco perdido no cu do mundo. Estamos prontos para a luta. Tira-me esta merda toda daqui para nos andar. Daqui ninguém nos tira. Estamos em direto de Águas Altas, pequena aldeia com menos de 50 habitantes, tomada de assalto pelos meios de informação nacionais. Temos connosco Osvaldo Tavares, presidente da Junta de Freguesia. Qualidade de presidente da Junta de Freguesia de Águas Altas, posso assegurar que tudo faremos na defesa dos nossos direitos, os direitos dos aqualtenses. Aliás, gostaria de aproveitar a oportunidade para mandar uma mensagem clara a Drina. Meteram-se com a aldeia errada. Ouviram? Obrigado, obrigado, obrigado. Viva de volta! Muito bem. 500 milhões é o mínimo que aceitamos pelo site, nem menos um tostão. Eu só queria dizer que... Ana, é a Concha. Concha, Ana. Olá. É a minha noiva. É uma prepotência. O abuso de pequenos poderes que... Não... E espero que o mundo veja, porque nós, quer dizer, nós não somos burros. Ana. Bom dia, Concha. Olá, tia. Olá, olá, tia. Ah, que maravilha. Nunca pensei ver a nossa aldeia nas bocas do mundo. Assim que fechar o site, volto para Lisboa. Tu queres fechar o site? Trair os sonhos de uma aldeia inteira? E os nossos sonhos, Ana? Será que tu não estás a perceber? Isto é muito mais importante que nós. Ana, fui eu que criei o site e sou eu que vou fechá-lo. Quer a aldeia queira, quer não, quer tu queiras ou não.
É melhor assim. Pedro, tu não podes fazer isso. Posso. Posso e quero. No voy a ceder al chantaje. La junta directiva está de acuerdo conmigo. Los antecedentes legales no están claros. Llevamos tiempo fuera del mercado. Ese pueblo tiene más de 800 años. Tenemos los medios para ganar. Te estás equivocando. Aunque me equivoque, la decisión es mía. Voltamos a estar em direto de Águas Altas para acompanhar a situação dramática que aqui se vive. A população compareceu em peso para saber a reação da Drinam à recusa da aldeia em abdicar do site. Temos connosco em direto de Madrid, Rita Diego, vice-presidente executiva da Drinam. Consegue ouvir-me, Rita? Sim, sim. Sem problemas. É verdade que a Drinam tem a intenção de processar Águas Altas por violação de uma marca internacionalmente registada? É política da Drinam defender suas pertenências. Mesmo contra a vontade clara de uma aldeia cujo nome também pertence. Se o povo cede, desistiremos imediatamente de qualquer procedimento legal. E se a aldeia resistir? Tendrão que preparar-se para uma larga e costosa batalha judicial. Águas Altas é nossa! Se querem o site, que pacto! Como podem ver e ouvir, Águas Altas está a postos para a batalha. Entonces, ¿qué opináis? Pronto se dejará de hablar de esto. Debemos mantenernos firmes para disuadir a otros ocupas de nuestras webs. ¿Vicente? Ser firmes es algo que entiendo. Pero me temo que estamos perdiendo nuestra buena imagen. ¿Buena imagen? Son los de Aguas Altas los que están actuando de mala fe. ¿Elena sigue en el pueblo? No la necesitamos. Espero que tenhas razão. Estamos novamente em direto e ao vivo de Águas Altas. Tenho comigo Mário Figueira, que teve de escolher entre o casamento e a aldeia e não hesitou. Senhor Mário, é verdade que se separou da sua mulher? O meu país vale mais do que um telhado. Acreditem naquilo que vos digo. O site é só um começo. Não tarda nada, estamos todos aí a falar espanhol. Muy bien, muy bien. Olha, Mário, fica em casa da tua mãe, que lá é que tu ficas bem. Agora sou eu que quero o divórcio. Muito obrigada, Sr. Mário. Acabo de ver o engenheiro Pedro Afonso, criador do site Águas Altas. Engenheiro Afonso, está mesmo decidido a fechar o site contra a vontade da maioria da população? Não quer responder? Vim para Águas Altas construir uma estrada que ligasse a aldeia ao mundo. Em vez disso, criei um site que tornou a aldeia internacionalmente famosa. O que mais posso eu desejar? E por agora é tudo de Águas Altas. Inácio! Então, Pedro, com quantos é que ficas? Como é que já aqui estás? Apanhei uma boleia do Fernando. O Oswaldo ficou com 3. A Clara, 1. E o Fernando, 2. 2 quê? Jornalista! Então, com quantos é que ficas? 0. Nenhum. Nicolas. O caraças. E o Vitor? A casa do Vitordo nem sequer tem paredes. Não é, Vitordo? Faz-te-lhes um desconto. Então, Vitordo, vais deixar a concha ir embora? Helena, não é a altura de abandonar o navio. É melhor ir-me embora. A culpa disto tudo é minha. Para Portugal inteiro, o culpado sou eu. A Ana acabou de chamar-me traidor diante das câmaras. Sim, este está a ficar bom. Por este caminho, o Fernando ainda vai transformar Águas Altas no centro do universo.
Espera aí. Vitordo. Tu és um gêmeo. Quanto mais Águas Altas se tornar famosa, mais a situação se torna incontrolável. E quanto mais incontrolável se tornar a situação, mais a Drina e o governo precisarão de nós. Eu sabia que era um gênio. Puxa, puxa daí! Vitor, puxa! Não, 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 puxa, puxa! Vitor, está aí! Está direito? Vitor, está! Mas, está ali? Está direito! Dá-me um susto no lugar aqui, João. Não, subi um pouquinho de aí. Então, Júlio, põe ele, tira. From Águas Altas. Can I speak with the new service, please? Esta. Okay, okay. I'll wait. Elena. Rita. Necesito que vuelvas a Madrid, hoy mismo. No, hoy no voy a volver. Pues mañana sin falta. Mañana. Mañana tampoco. ¿Cómo dices? No voy a volver nunca más. Eso ya lo veremos. Elena, ¿se puede saber qué está pasando? Elena. ¿Novedades? Despedime. www.aguasaltas.com, fala Fernando Oliveira. Escute. Nós somos contra a globalização. Pela globalização é diferente. Não, sponsorships é 1000 euros. 1000 euros. Águas Altas é um site português para o mundo inteiro. Pedro? Já viste, amor? Graças a ti, o mundo inteiro tem os olhos postos em Águas Altas. Ana, eu continuo a querer fechar o site. Tu estás a fingir que estás do lado da aldeia? Eu estou do lado da aldeia. Só estou a fingir que quero manter o site. Eu realmente não te percebo. Talvez um dia venhas a perceber. Talvez.
Sim. Tudo bem com a Ana? As coisas entre nós ficaram esclarecidas. Vir cá, era? Atenção! Atenção! Grandes novidades! A televisão quer fazer um debate connosco, ao vivo e em direto, de Água Salta! Estamos de novo em direto de Águas Altas para ouvir o que os habitantes têm para dizer sobre a situação complexa que aqui se vive. Manter um site é essencial para a sobrevivência de Portugal. O site contribui para o bem-estar espiritual da nossa aldeia. É verdade que alguns de vós estão dispostos a vender o site para financiar o desenvolvimento local? Há muita coisa para melhorar na aldeia. Todo o dinheiro é pouco. Portugal não está à venda! Isto não tem nada a ver com Portugal. É um assunto da minha aldeia. Da nossa aldeia. A aldeia global mais famosa de Portugal. A aldeia global mais famosa do mundo! Do mundo! Quem está ou não disposto a vender o site? É dever do presidente da junta interpretar os desejos mais íntimos de todos os aqualtenses. E isso quer dizer o quê? Se a nossa aldeia decidir vender o site, terá o meu apoio. Amanheceu em Águas Altas e, depois do debate de ontem, a opinião pública portuguesa considera que o governo deverá nacionalizar o site caso a população de Águas Altas decida pela sua venda. Em Madrid, a sede da Drinamo está cercada por centenas de manifestantes que gritam slogans contra a Drinamo e de solidariedade com a nossa aldeia. De Águas Altas para a LGT, esteve convosco Ana Alves. Dijiste que em uns dias se deixaria de falar de tudo isto. No podía haber sido mejor. Ahora se reconoce la marca Aguas Altas en todas partes. Está llena de manifestantes. Nos están boicoteando, ¿te parece bien? Estoy seguro de que Elena recupera el sitio web si abrimos la cartera. Elena ya no trabaja para nosotros. ¿Ella puede hacerlo de manera discreta y rápida? No veo cómo. Bien, pues entonces dale todo lo que necesite, lo que sea, con tal de acabar con esta locura. Vicente. Elena, buenas noticias. Sí, cuéntame. El Consejo de Administración te ha autorizado a recuperar la website. A cualquier precio. Estamos en tus manos. Un beso. Víctor, Pedro, a Trinam se deu. A Xambain
15.000 euros por pessoa? O meu voto é teu, Concha. Parece que estamos finalmente no bom caminho. Sim. Vou dizer ao Osvaldo. Pedro, podes contar comigo para o que for preciso. Bom dia. Pedro, não se pode tornar uma ameaça para o governo. Quando for oportuno. Não há tempo a perder. Há que manter a portugalidade do site. O problema é vosso. Mas o Pedro não quer voltar para Lisboa. Mas só depois da estrada acabar. Isso é chantagem. Chame-lhe o que quiser. Eu chamo-lhe vingança. Adriana me ofereceu dinheiro. Muito dinheiro. Ouça, o site é vital para o governo. Você consegue me garantir os votos ou não? Quem der mais ganha. O país ficar-vos-á eternamente grato se mantiverem o site aberto. Gratos? Assim mais ou menos quanto? A Estrada Nova chega-vos? Esta é a lista das nossas reivindicações. Reparação dos telhados da aldeia? Sim. Um helicóptero para os incêndios. A subida da nossa equipa à primeira divisão. E um posto de correio com internet. Ah, e uma rotunda para a aldeia. Uma arca nova para a mercearia. É isso mesmo. E Wi-Fi para toda a aldeia. Queremos a resposta até amanhã de manhã. E Viagra? Então, Pedro, o que é que o governo nos prometeu? Helicóptero? Uhum. Viagra? E estrada? Estrada? Uhum. Só isso? Não chega. Tenho carta branca. Ali. Lá em cima, vês? Ali? Uma estrada descendo a encosta entre as árvores. E aqui em cima de nós uma ponte a surgir, como
uma árvore gigante tombada entre as tuas mãos. Daquele lado ali, um túnel. Atravessar a montanha até o outro lado do mundo. Hasta el otro lado de nuestro corazón. Na aldeia de Águas Altas, a procissão em honra de Nossa Senhora do Pranto tem este ano um significado especial. Os rostos da aldeia refletem a gravidade da decisão que estão prestes a tomar. O site de Águas Altas irá permanecer aberto ou fundar-se-á para sempre, junto aos restos da antiga aldeia submersa. Ao helicóptero e aos correios. Quanto aos telhados e à sede da junta. O governo compromete-se a apresentar a candidatura de Águas Altas a Património da Humanidade. A equipa de futebol é que há coisas que nem o nosso governo consegue. Que garantias temos? Assinada pelo primeiro-ministro em pessoa. Só entre na igreja quem faz parte da aldeia. Quem não faz parte da aldeia, leva aqui para este lado. Fica à porta. Não. A decisão que hoje for tomada terá consequências muito para além da própria aldeia. Uma coisa é certa. Aconteça o que acontecer, nem todos estarão felizes no final deste dia histórico. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A qualidade do Presidente da Junta, quero pedir-vos que pensem judiciosamente antes de votar. Em primeiro lugar está, e estará sempre, Águas Altas. A nossa aldeia. Temos de aceitar a proposta do governo. Se decidirmos vender o site a Drinã, seremos odiados por Portugal inteiro. E pelo mundo inteiro. Temos é que decidir pelas nossas cabeças e não pelo que eles nos mandam. Está na hora. Votemos, meus irmãos. Mário?
vendo a Adriana. Então, e a invasão espanhola? Eu quero lá saber dos espanhóis. O que eu não aceito são ordens de Lisboa. O resultado encontra-se em 19-16, a favor da proposta do governo. Quem ainda falta votar? O Inácio, o nosso engenheiro, o Jerónimo e o Sr. Padre Felicidade. Venda-se o site, Adriano. Mas o Sr. Padre disse que o site é um símbolo da nossa fé. O que o Senhor nos dá, também ele o pode tirar. E ele, magnânimo, viu que o bem-estar espiritual da nossa aldeia estava em perigo. Deus falou pela voz do Sr. Padre Felicidade. Ou então tem 19-18 a favor da proposta do governo. Inácio? É a tua vez? Eu estou indeciso. Eu quero aceitar a proposta do governo, mas também quero vender o site à Adriana. Inácio, meu filho, não se pode querer uma coisa e o seu oposto. Eu aceito a proposta do governo. Não! Eu quero vender o site à Adriana. Bom, 19-19, está empatado. Pedro? O que o engenheiro quer, já nós sabemos. O engenheiro Pedro tem tanto direito a votar como qualquer um de nós. E quem não estiver de acordo tem-se a ver comigo. Qual é a tua intenção de voto, meu irmão? Eu concordo com o Inácio. Vender a Adriana. E aceitar a proposta do governo. Águas Altas decidiu manter o site aberto. Por unanimidade. Obrigado, obrigado, obrigado. Tenho ainda uma outra boa nova para vos anunciar. Os aqualtenses, e mais uma vez por unanimidade, decidiram fazer uma parceria com a Trinam. Alugamos o nome. Naming da nossa aldeia por 10 anos. 10 anos! É isto? 10 anos! Numa altura em que todos esperavam vencedores e vencidos, a população de Águas Altas encontrou uma solução em que todos ficam a ganhar, mostrando mais uma vez que a arte e o engenho dos portugueses não têm limite. Um, dois, três, um, dois. Soy Concha, la novia de Vitordo. Então, que é aquela coisa? Thank you.
A aldeia tem uma coisa importante para lhe comunicar. Ah, sim? A nossa aldeia decidiu também que não quer a estrada. Não querem a estrada? Já chega de confusões!